Em essa classe nós outro vamos ver mm. algo muito interessante que é como implementar uma validação de e-mail utilizando a biblioteca ou o package de validator. Eh, aqui vamos utilizar um padrão de SOLID que é o Single Responsibility Principle e vamos utilizar as interfaces como métodos, ok? Para que possa implementar esta, esta, eh, para que esta classe possa implementar lá interface, donde contém este método e que tenha a validação de e-mail. E vamos criar com TDD, vamos criar aqui uma maneira fácil de validar os e-mails, ok? Pero antes de criar aqui o arquivo de testes, vamos aqui criar aqui, vamos poner aqui Adapter Validator, ou pode ser e validator, então aqui já tenho uma carpeta de adapter e meu validator então aqui eu vou criar é, email validator adapter .ts vou copiar aqui porque também vou necessitar do artigo de teste, então ele tem .ts do artigo de produção e também vou criar o artigo de teste, mas como é de integração, então nós vamos chamar de teste assim ponto teste. então se dentro de adapter dentro de adapter eu tenho eu tenho meu email validator e tenho meu arquivo de teste e aqui já pode começar a criar é, tudo que tudo que vai contener me me tudo que minha aplicação necessita para validar um email pode assim, começar a fazer a integração também aqui dentro de CRC eu vou necessitar criar também um arquivo e eu vou chamar de, de protocolos. Protocolos assim, vou chamar de protocolos onde vai ter todos os protocolos. Pode ter protocolo HTTP, pode contender é, protocolo de não sei, todas as interfaces. Então aqui eu vou criar um protocolo que eu vou chamar de email validator.ts, ok? E te diria, sempre, começamos pelos testes, mas aqui eu vou começar com o protocolo, começando a criar eh, esta interface que vai contener este método de validação de e-mail. Geralmente, para validar um e-mail, sempre te vai regressar um true ou um false. Eu não estou preocupado com esta, esta biblioteca eh, valida e-mail. O que me preocupa aqui Es que el email sea validado de la manera correcta y que sea imp implementado correctamente. Entonces, aquí ya voy a abrir mi terminal. De hecho, después yo voy a cambiar de, una, de, una, de un package a otro sin afectar el proyecto. Y tú vas a ver que, pues, que será bien simple trabajar de esta manera. Entonces, tu, tu lógica y la regla de negocio del cliente no fica dependiendo ¿verdad? de bibliotecas de tercero. no Eles que se adaptam ao tu projeto trabalhando com Clean Architecture. Então, se eu vou aqui instalar npm install é, validator. Então, se aqui já estou instalando ele validator para poder validar todos os e-mails. Também, eu vou necessitar é, instalar os tipos. Então, limpar a consola. npm install -d, porque dependencia. Entonces, arroba types validator. Ahí se completó. Si tú quieres saber más detalles, después tú puedes venir aquí y verificar como la biblioteca, la, la, la librería de validator funciona. Então aqui va vai validar um tipo de email, ver, tem um método is email para poder validar. Então é bastante utilizado, as pessoas utilizam muito. Mas já já te vou ensinar como é, atualizar isso. Digamos que tu estás com uma libreria vieja e tu queres atualizar para uma libreria mais nueva. Então, seria agregar em um solo componente sem afetar os demais. Utilizando o Single Responsibility Principle e o List Substitution Principle. E, eh, obviamente, o Interface Aggregation Principle. São os patrones de Solid que nos funcionam muito bem. Mas, nesse caso, já estamos fazendo no, no a implementação com a libreria atualizada. Mas, não nos faz diferença em utilizar uma libreria bela, porque o exemplo tu vai saber como utilizar na prática. Isso é é que importa. Que você sepa utilizar na prática. Então vamos ver. Então vai vir meu projeto aqui. Então eu vou criar um método. Então, assim, export interface. Vou criar um método que estará dentro de uma interface. E essa interface que é essa? É uma interface de email validator. Generalmente, como é essa interface, eu sempre pongo assim: um I na frente para detectar que, pois, que já sei que é uma interface. Então se esta interface que contém que contém isso, bueno se nós outro aqui diz que contém um validator com que contém um método is email, para eu quero chamar is valid, se ele é el válido vai lá, então is valid, então se esse método é, contém um email do tipo string, porque pois pues, é um email do tipo string e com uma função simples assim eu vou regressar um boolean isso o que me faz é regressar um true ou um false dependendo do, eu poderia fazer um return aqui de um true ou um return de um false, mas aqui me, gusta, me encanta sempre que criar o método e então eh, os conceitos eu utilizo em uma classe externa que é criando um adapter que vai receber esta interface que va a recibir este método yo no utilizo directamente mi controller esta clase esta interfaz no yo utilizo yo utilizo el adapter ¿verdad? que es responsable de conectar digamos así el intermediador la persona que está en el medio que conecta eh, el package con tu clase de producción aplicando el single responsibility principle perfecto eso ya está entonces Poderíamos já em pensar aqui a trabalhar com os com testes então aqui eu vou começar com o describe e esse describe o que, que que eu estou provando eu vou provar ele el o email validator então seria seria email validator muito bem Aqui adentro eu vou, como é um teste de integração, eu vou fazer como it. Então eu vou, assim como it. Assim. Então, se, e aqui, em esse caso, eu quero provar, eu quero retornar é, um false, verdade? de um validate. Então, se, eu vou dizer que should que deveria return false. Ou seja, deveria regressar um false de. Um false de? validator que é a livraria que vamos, o package que vamos necessitar para validar, elimio. Então isso é um como callback. Então se aqui, lo que eu vou utilizar, eu vou chamar de s uma const s -U -T, que é system on the test. Sempre utilizamos isto. E vou necessitar de um adapter, porque eu, eu não necessito provar diretamente minha interface. Acá né? eu necessito provar o adapter que vai contener uma que, que é minha clase de produção que vai receber eh, este protocolo de esta interface. Ok, então aqui seria o seguinte: aqui seria que nós temos que chamar o adapter aqui. Então seria isso é igual, a email. Validator Adapter Que esta esta clase não existe todavía. E, e, obviamente, como sempre pensamos por os testes, vamos necessitar fazer um, um refactor. Então, como, como, como seria para, pois, para poder já empezar a fazer o refactor aqui? Então, aqui abaixo, eh, eu vou necessitar um, um método que se llama. É isso, vale. Eu já estou capturando em uma variável porque se não seria assim, Por exemplo, should, que é sudo. Então, se vamos chamar aqui, estamos capturando, estão passando tudo isso para cá. Então, se acade, eu chamo ele método que vai ter is. Vale. Então, se esse is, vale, vai conter que um e-mail, válido. Você então, vai pôr aqui é e-mail arroba email.com, perfeito. E então se minha expectativa é expect, eu poderia pôr esut, você vai capturar isso aqui na const, is valid é igual a tudo isso. Então se minha expectativa é que is valid subi. Então se aqui eu pongo False, o vamos provar é caso que venga false. Então se nada disso existe e então se de eu serei obrigado a fazer um refactor. npm para poner os scripts de teste npm room test. Já me pôde para cá, aqui test int que é de integração vamos vamos pôr a correr os testes aí está correndo os testes muito bem então se falhou meu primeiro teste porque esta classe não existe então vamos criar então agora em meu email validator adapter que está aqui ve adapter esse é arquivo de teste de adapter. então se vou entrar aqui no adaptador e simplesmente aqui eu vou ser um export class e que é isso? É um email validator adapter. Ok? Uh, então, isso aqui, isso aqui, essa classe, eu posso já implementá-la também. Então, aqui eu vou dizer que necessito implementá-la de onde? De donde? necessito? De meu protocolo. Necessito capturar. Necessito aceder a este método. Então, aqui eu venho e digo ele o seguinte é implement então, email validator, mas aqui contém uma e porque pusemos de interface então já vai me dar a opção de importá-la já importei me interface já tenho minha interface então se me classe agora já está implementando esta interface, ou seja, já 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 tenho já tenho acesso a los métodos aqui. Se eu vengo aqui, me vale-se que é, obviamente que se foi é, captur, é capturar corretamente, tem um método is valid. Então já tenho que chamar esse método aqui. Então se aqui eu vou poner is valid. Então já me aparece como um método. E aqui dentro eu tenho que um e tipo string. E isso me regressa que um boolean que é um, que é um true ou um false. Pero em esse caso aqui eu já vou retornar return. Então se aqui eu tenho pode ser o seguinte por exemplo, retornar return false. Assim. Então se aqui eu estou regressando, fazendo ret, ret, um return de um false. Agora em mi arquivo de teste, eu já posso importar minha classe porque já, já existe já lo criamos então já tenemos temos já já nossa classe criada tudo corretamente e aqui faltou o new agora sim então vou a executar os testes outra vez e perfeito como me teste já passou eu já poderia fazer um commit, ¿verdad? De, de esta classe. Então, eh, podemos seguir, pois já me está regressando um false, mas em esse caso que seja válido, pois deveria regressar um true. Então, também necessitamos provar essa parte e vamos necessitar integrar o validator. Mas vamos um pouco a pouco. Então, aqui eu vou duplicar esse teste. Então, aqui return pode é, retornar um validator true, então pode poner aqui true para, para que me possa retornar um e-mail válido, então aqui a expectativa é que seja true, então se quando eu mando aqui meu teste vai começar a falhar, aqui está a coisa porque ok, aqui então vocês eu tenho que vir aqui pôr true, então se eu pongo true Então agora já tem a coisa. Hoje. É TRUE ou é FALSE? Então aqui seremos obrigados a implementar o Validator. Então aqui eu posso dizer algo. Que, que é chamar directo o Validator. Ou criar uma versão mockada aqui. Preciso criar um mock. Que é um mock. É basicamente isso que estamos criando aqui com o Return. Uma função válida que nos pode simular eh, eh, um boolean true e um false. Então, para isso, eu vou utilizar um, um recurso do Jest. Fora de Description, então, eu vou utilizar Jest. E aqui eu vou utilizar mock. Então, se isso é uma simulação, validator. Validator. Generalmente, quando queremos é, dar um resultado true, false ou simular qualquer tipo de informação, então utilizamos uma versão mockada de Jest. Podemos criar ativos externos para fazer mocks ou diretamente aqui em um de testing, que me gusta fazer diretamente aqui. Então, isso eu vou pôr como método. Então, como um objeto. E aqui dentro vai contener o que? Vai contener é, um método. Então e email Que seria basicamente isso aqui. Onde está? Is email Então estamos fazendo o validator de is email Então aqui contém este método. Que me regressa praticamente um boolean. Um boolean. Assim. Conforme de reto, isso me, re me retorna um... True, ok, isso me retorna true está perfeito. Agora já tenho meu método criado, meu mock de jest criado. Lo que necessito é es que em true, pois pues agora eu agregue este recurso de jest. Ah, outra coisa, antes disso de enviar diretamente aqui para ele validator return false, que eu vou passar a true, como na versão mockada. Eh, me gostaria também de criar aqui um um método, lá, uma função que me vai regressar eh, uma nova instância para poder reutilizá-la. Por se si acaso eu necessito colocar mais coisas aqui, então eu vou ir agregando aqui simplesmente reutilizar. Então aqui eu poderia criar um const mac shoot que seria desse eh, sistema de test para ser essa versão malkada, então isso é igual a que a esta simples function de email validator adapter, porque é o que estou recebendo aqui. E isso é uma função. Então seria assim. E o que vai acontecer aqui é sempre um return new é email email adapter assim, então eu vou utilizar sempre esta instância ao invés de esta, ok? Esta instância, perdoa este make make sut. Perfeito. Então, é aqui de onde eu estou regressando false. Eu vou empezar esta instância e, ao invés de utilizar me e meu validator, eu vou utilizar aqui ele, ele make Então se si eu necessitar depois qualquer coisa, pues eu simplesmente vou agregando aqui adentro, ok? Sem nenhum problema. Então vamos ver, teste, true false, continuou falhando. Eh, muito bem. Então aqui estamos encapsulando isto para cá. Perfeito. Agora como podemos utilizar esta função de jest? deste mock que estou regressando true. bueno aqui vamos utilizar ele, jest ponto spy on. Simplesmente isso é um, é como se for um observável, observable que está observando é, este mock aqui e que vai regressar esse true. Ok? Então, isso recebe que recebe um. Então, aqui recebe um validator. Validator, lá na biblioteca que instalamos, mais um string desse método que é is email. Você está vendo aqui? Esse é es o método que temos aqui. Você que eu vou chamar, então is email. Então se eu vou mocar, então eu vou chamar ele mock de geste. Esse é um recurso de gesto mock return. Então, return value value 11 então, vou vou, vou como false. Então, vou mockar como false. E basicamente essa linha de código aqui, eu vou copiar lá, porque eu tenho que também a fazer isso em é, um pouquinho mais abaixo quando nós trovamos vamos, vamos provar se é um e-mail válido ou não. Para por agora eu vou errar aqui. Então, eu vou aqui executar meus testes. npm run test int de integration e vamos ver como está quedando lá coisas lá coisa aí então se me teste toda vez sigo falhando sigo recebendo false então se poderíamos ir em nossa classe de produção aqui e chamar realmente é eh, a biblioteca está este package de, de validator então se em en minha adapter aqui já não vou retornar mais false então aqui eu vou retornar a la biblioteca mesmo então eu vou chamar ele vai ser um return de validator ponto e tenho que chamar is email que estou chamando is email e lo que tenho que mandar aqui é um email válido para que possa funcionar correctamente, então se deja por test aquí teste aqui. Perfeito, me teste já está passando. Deixa se eu pôr qualquer coisa aqui, e me vai funcionar, porque já me está é, regressando lá informação. Pero se eu vengo aqui -me ver. e regresso este e-mail, e me está regressando um boolean. Segue passando. Então, aqui, se eu mandar qualquer coisa, ele vai passar em ele teste. O correto é que eu tenho que a mandar um e-mail válido, já que eu estou importando lá a, a, a biblioteca validator. Então, se aqui, em Validator.isEmail, ponto eu tenho que passar um e-mail válido. Se não é válido, pois, então, não deveria aceitar. Então, se temos que criar em nosso teste eh, mais um teste para isso, de acordo? Então, Aqui eu vou criar. Eu, eu posso duplicar esse teste. Eu posso duplicar esse teste, para ele será um pouquinho diferente. para Eu vou copiar aqui esse mesmo teste. E agora? Então, sim. Aqui eu posso dizer: Should, é, deveria retornar é, um correct email ou algo assim de validez. Format: correct email. Of the. Validate, então se deveria regressar, retornar um, um e-mail correto de validate. Então se isto é um e-mail validate que está recebendo, é aqui eu eu, eu posso poner um, um, um observable para capturar essa essa variável, porque aqui eu tenho que já poner o geste, o método de jest. Então se aquilo que eu vou fazer é criar um new const, então se isso vai ser is valid observe depois de que é um, um observa ou simplesmente pode ser que é um, um spy referente a, a jest um spy on assim como está e isso é igual a que é igual a tudo isso aqui de jest isso aqui eu mando pero em esse caso eu não vou necessitar mocar, aqui eu tenho que mandar somente o validator mesmo então até aqui está perfeito então como eu não estou preocupado com esta resposta eu não vou necessitar capturar isso mas o método direto e aqui eu vou mandar ele meu observable que seria o spy on então o spy on estou chamando como true pero isto aqui eu vou quitar também então, necessitamos utilizar agora outro recurso del Jest que é o to have been called with para que possa llamar correctamente. então seria to have será to have been called with esse aqui e aqui temos que mandar um e-mail válido então aqui eu mando um e-mail válido um string e vamos ver o que passa aí eu mando então se já estou recebendo um string vazio então se a expectativa é receber um e-mail correto estou recebendo um string vazio para acá em me parâmetro eu já eu já quito isso e a hora de eu mando ele meu mandando ele Agora, se nosso teste está passando e já está integrado a biblioteca de este, este package de validator, então se minha classe de produção, eu posso vir aqui como estou recebendo o e-mail por parâmetro que estou mandando por allá. Eu vou mandar um e-mail, vou mandar aqui e-mail qualquer coisa e meu teste deveria de fallar porque isso não é um e-mail que estou recebendo, correto. Ahora, si yo mando un email correcto, bien formatado, me debería recibir, pasar correctamente. Aquí ya tenemos nuestra integración. El otro sería, eh, pues, agregar en tu controler eso y perfecto, ya estaría funcionando. Y todas las veces que tú quieras cambiar eso, pues, tú lo cambiaría eh, por, por aquí. Ahora, si tú tienes otra biblioteca, digamos así, que... Aí outra que se chama email validator. Como seria essa integração npm package? Me acordei aqui, não encontrei. Então, aqui eu vou instalar esta biblioteca, esta, esta package para mim teste E agora ele cliente disse, sabe o que? Não quero utilizar mais esse validator. Eu quero utilizar outro. E tu, tem já, e tu já está utilizando esta classe em produção. É, em diferentes componentes para validar emails. Tu solamente tem que cambiar aqui. Não necessita cambiar em outro lugar. Então, aqui eu vou instalar. Já estou instalando. Perfeito. E também vou necessitar também vai necessitar del npm e menos de já me põe isso para cá para ter mais espaço eh, arroba @types email validator estou instalando os types para esse email validator porque o cliente disse que não quer mais isto queres este agora que estamos instalando então vamos ver como podemos fazer isto ok tem que aprender a ler documentação. Vamos ler aqui a documentação. Então, agora, esse em, em outro, o método seria EasyMail. e Então, se em este seria que Validate. então, se temos que aplicar esse, temos que cambiar esse método. Então, se para isso, vou começar por mistério. Sim, se eu aqui, então, se isso aqui já não é mais e-mail, é um Validate. Valide e mais abaixo eu vou observar aqui. Me espalha vai verificar. Ele valide para isso. Eu tenho que chamar de vai ser validator mesmo. Pero acabei me ver como está. Uh, require validator. Sim, pode continuar. validator então eu não necessitava cambiar. Aí, a pera aqui só vai agregar validator. Email validator perfeito, já me reconheceu. Então, acá é um validator mesmo, não regressando da forma da maneira original, Pero não tem o método e-mail. Então, seria validate. Validate. já reconheceu. Então, você está observando este método. Já me para cá. Não é e-mail também. Vou cambiar todos acá para que ele possa observar. E pois eu creo que já está listo. Seria somente se eu venho aqui npm test npm run test unit int de integration. Então, se me está falhando, está falhando por regressando sempre false. Entonces, Aqui eu venho, então, sim, minha classe de produção e aqui vou importar porque não importei. Então já não é mais e-mail porque estou integrando outra biblioteca. O então, se validei, então vai ser tal tal e e-mail não existe. Então, seria ele valida com isso? Eu creio que nosso teste poderia passar, deveria passar. então se passou nosso teste. Agora podemos vir aqui e mandar ali limio por parâmetro que estamos que estamos recebendo, aí que poderia ser del body ou whatever. A ver. Agora sim, nosso teste está passando corretamente e já com outro package integrado. Então imagina que tu tenha isso em mais de 30 componentes que tu está fazendo de diferentes tipos de validações. É, aplicando esse conceito de implement interface de email validator então que isso é basicamente list call substitution principle que nós outros utilizamos muito é, nos ajuda muito a poder é, a ser refactor, a poder é, implementar interface e fazer validações como isso aqui uma integração então é, como como aqui estamos cumprindo com o princípio de Solid porque diz bem claro, disse bem claro que é open close eh, principle que na classe está aberta para extensão e não para modificação. Então aqui nós estamos simplesmente recebendo esta classe, e estamos implementando ela de um disco substitution principle e aplicando o validator aqui retornando este valor, este valor. Então se agora já temos a biblioteca validator integrada e tudo funcionando perfeitamente. Depois, nós outros vamos fazer outros tipos de implementações, como vamos a implementar o bcrypt para poder encriptar o password. Vamos também implementar aqui uma integração com o DB e aos poquitos vamos dando formalidade a aí projeto, eh, Então se si tu está mirando esse vídeo, este por favor para ti que muito muito, espero que não te esteja aburrido de lá classe estou estamos sempre aberto a sugerência tu pode deixar tu sugerência aí tu comentário e dizer Mira Giovani me gostaria tal isso antes de qualquer coisa solamente te pido que pues, que antes de tu avaliar o curso por favor tome o curso completo para dar uma avaliação porque às vezes as pessoas te dão uma avaliação de la nada por impulso porque não lhe gostou uma classe porque não lhe gostou algo simplesmente isso mas não entendeu literalmente o conceito como funciona então, se tu não sabe como um review, um comentário mal, às vezes, como uma pessoa mal intencionada, nos causa daño como tutor, tu, eh, como tutores. Porque eu te digo, isso aqui são horas e horas de experiência e de estudio que nós outros aplicamos, às vezes. E te vou dizer, o que ganamos, às vezes, aqui são, pois, que são 10 dólares, que está bem que tu trabajaste, que tu investiste e tudo lo pagaste. Esto está perfeito. Mas acuérdate que te estamos dando muito conhecimentos também e, e muitos anos de experiência por este preço e de verdade para mim é muito significativo porque eh, aqui tu está aprendendo múltiplas coisas tu está aprendendo padrões de projetos testes unitários testes de integração está aprendendo Solid isso não é um curso de Solid para tu aprendi Solid aqui aprende muitas coisas mas às vezes de verdade me sinto um pouquinho triste com algumas pessoas Que no, ve, no mire tu esfuerzo. Son personas que yo llamo de personas egoístas. Que simplemente mira lo que está necesitando. Y pues no mira el esfuerzo que la otra persona hizo para poder ayudarle. Entonces pues yo te pido que antes de avaliar el curso. Que por favor que tú tome el curso completo. Y si te da la intención de darme un review mal. Un comentario mal. Porque siga adelante para que sea algo justo. Porque nada mal en este mundo do que una injusticia. Assim que, pois, eu te agradeço muito por mirar esse vídeo e simplesmente estamos aqui para ajudar um ao outro. Te vejo na próxima classe. Um abraço.